Vocês são parte do ontem, do hoje e de todos os amanhãs que vai vir na vida desse casal. Eles escolheram um ao outro como família. Hoje estão celebrando o amor que já começa e que vai continuar crescendo ao longo dos anos. Pois o casamento é união, é uma caminhada ousada rumo ao futuro desconhecido. Que envolve abrir mão do que somos separados em prol do que poderemos vencer juntos. Consideradas um círculo perfeito, sem começo, sem meio, sem fim.
amor é paciente, o amor é bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não se guarda rancor.